E a pessoa aqui está contando, pagando 10 mil florins para a anha e não sobrevive. Que quanto mais de Berta raça que não, a trove está cumprindo com o desejo de um sponsor grande de G para vir com um manejo novo para a Beach Policy, para quitar tur e Snan Chiquito, tur e Snan que tem um ou dois trabalhadores, para quitar tur e Beach, para está obrigando também a trazer um quiosco qual tem passado. Não está outro caso que a Beach Policy não somente está bem causa. Também tem impacto negativo para todos os que operam a Beach e tem companhia não chiquito, sino é maneira que está aqui agora implementar também de uma maneira full robusta. Ora, para o papo, que todos os que tem um water sport vergonha, tudo rende está bruxa. É uma situação muito confusa e nenhum rende está aqui que vai suceder. Então, é aqui de maneira que o Otmaro de Berta ribando seu manejo. Riba turcos que está recordado. Sua autoridade esta dicta ribatura e aqui. Então, nós queremos que essa aqui está em uma maneira para introduzir a Beach Policy e nós queremos que o governo, dentro sua totalidade, mesmo reconsiderar sua posição se ela vai cobrar tur esnanco de um water sport vergonha igual para o Bonopor, bom mestre por raça uma separação de uma companhia grande, que tem um empregado e uma companhia chiquita, para tudo a companhia aqui. Tem um, ou dois, ou três empregados e outro não tem 30 para 40 empregados. Então, você não pode cobrar. É só que tem um, ou dois empregados e mesmo suma que você cobra a companhia não grande aqui. E a Beach Policy aqui também afeta toda a companhia não chiquita aqui e nós também reunimos dentro do curso de toda a semana aqui. Com toda a semana que está tem um water sport vergonha, passou tur e snan que tem um water sport vergonha nem momento aqui, está sumamente preocupado nem maneira que o Otmaro de Berta dicta e quer implementar e obrigar a turenda a cumprir a Beach Policy. Passou, minha compreender que o snan que está organizar casamento na Riba Beach, Aruba está um wedding destination, tur e snan que está organizar weddings também, o mestre vai cumprir um suma no momento que nós organizar um casamento de Beach. Anteriormente, essa aqui não está outro caso, mas o Otmaro de Berta, essa aqui tem uma medida também, uma outra medida para cobrar tour esse ano que está operando o water sport, está uma medida, mas cobra tour esse ano que está organizar casamento de Beach também está uma medida, que tour esse ano que está organizar casamento anteriormente, entrante 1 de janeiro de 2017, o mestre vai pagar para a quantidade de virgante metro que nós usa Riba Beach. Qual tem outra medida ao combo que é promover Aruba como um wedding destination, então de outra banda, tudo isso não está organizado e casamento aqui na Aruba, bota implementar medida de Benão, que é muita coisa contraditória com em vez com Otmaro de Berta. Está promovendo nosso turismo, por uma dia assim mais grande, está destruindo nosso turismo. Otmaro de Berta, últimos 7 anos aqui, a Bira é destrutor de nosso turismo. Só nosso turismo está tendo uma crise, está tendo uma crise que ainda grado de ocupação está caindo, stayovers está caindo, turismo cruzeiro está caindo, refar está caindo e ainda está sendo terco e ignorante de vista que o nosso turismo está bom. E não somente essa aqui, ela cria uma situação que ainda a rata não quer trazer com nem mais. Então, como que segue para adelante, se por parte de mais importante, esta a rata avisar acaba e não quer trazer com mais, para só botar mete demasiado de manejo diário de rata.